As coisas mudam quando nós paramos e buscamos a Deus. Nós precisamos buscar a Deus. Você teve um diagnóstico ruim? Ao invés de você ficar aí, se fazendo de vítima, e contando para todo mundo, e olha, disseram que eu tenho isso, que eu tenho aquilo, você tem que ir a Deus, falar com Deus e rejeitar isso. Se o problema é financeiro, ao invés de você ficar aí, como eu vejo um monte de gente, ah, então não deu certo, sabe, porque a economia foi aqui, nós estamos vivendo um momento, sabe, e a economia, você não depende do governo para ser uma pessoa vitoriosa, você não depende da economia, se você depender da economia é o que você vai ter, mas se você depender de Deus, você vai ter um resultado diferente.